O futebol hoje já não se joga só dentro das quatro linhas. O Desporto Rei está a descobrir novos campos. Clubes, jogadores ou empresários jogam agora ao ataque nos relvados virtuais. É também uma montra para os jogadores. As grandes estrelas não dispensam o site. Afinal, a imagem é cada vez mais importante. Ronaldo, Zidane, Del Piero ou Rivaldo. Quatro nomes de grandes jogadores que não brilham apenas dentro das quatro linhas. Graças às novas tecnologias, estão mais perto dos fãs. Por cá, ainda não são muitos os jogadores com direito a site. Beto foi um dos primeiros a apostar na internet. A mesma empresa que criou as páginas do Central do Sporting lançou depois o site de Neca. O médio do Belenense, um dos jogadores em destaque no início do campeonato, ainda não deu o salto para um grande, mas já marca golos na rede.